Como é que sabe que isso varia? Pois eu costumo ver o seu canal então. Ah, eu costumo ver tu. Eu costumo ver, eu conheci. E a senhora é de onde? Da terceira. Ah, só podia ser. Não é? Só podia ser. Terceira, português de primeiro. Não trouxe o IFE consigo. Desfila a Filarmónica Nova Aliança, sendo a presidente da direção Natália Mota e o maestro Rodrigo Gomes. Esta filarmónica conta com 16 elementos. Desfila a Filarmónica Recreio e Progresso dos Lavradores, sendo o presidente da direção Raul Tempur e o maestro Ais Reis. Esta filarmónica conta com 32 elementos. Thank you.
Vai ser mais um supermercado.